Olá, eu sou o Giovanni de Souza. Hoje são 3 de março de 2020, são 22 horas e 5 minutos. A parábola do pai de família, Mateus capítulo 24, versículos 43 e 44. Mas considerar isto: se o pai de família soubesse a que hora viria o ladrão, vigiaria e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Por isso, estai vós também apercebidos, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Ninguém sabe a hora que o ladrão irá vir. E por isso Cristo fez uma analogia à sua vinda, como vindo como ladrão, virá de repente, na hora que ninguém percebe. Muitas pessoas acreditam que nesse ponto Jesus estava falando sobre vigiar a casa, mas não é esse o ponto. Quando Jesus estava falando a respeito de vir como ladrão, é porque o ladrão não avisa quando vem. Então, aqui não está falando de segurança de casa. Vou preparar. Se o ladrão vier tal hora, eu estou preparado porque eu tenho uma segurança aqui. Não é isso que Jesus estava falando. Jesus estava dizendo para estarmos apercebidos. Porque quando Jesus vier buscar a sua igreja, nós subirmos com ele. Volto a dizer, a questão aqui não é falar de segurança material, e sim espiritual. É nós estarmos em vigilância. Por quê? Porque o ladrão, se ele avisasse a hora que ele viria, as pessoas se preparariam. Iriam colocar seguranças na porta, ou chamariam a polícia, ou alguma força armada, ou dependendo da situação, tendo o porte de arma, ficaria de prontidão. Só que este não é o ponto. Por que não é o ponto? Porque se você chegar, ou seja, se Jesus chegar, vier buscar a sua igreja, e você estiver preparado apenas para proteger a sua casa, você ficará. Então Jesus estava fazendo estava alertando o povo, né, o seu povo e a nós, para que nós venhamos estar apercebidos, independente da hora que Jesus vier. E outra coisa, Jesus não é o ladrão. Ele só fez uma analogia, só fez uma menção ao ladrão, mas Jesus não é ladrão. Então, quando Jesus vier buscar a sua igreja, que nós venhamos estar preparados, ainda que a nossa casa não tenha segurança para um ladrão terreno, mas o nosso coração precisa estar preparado para a volta do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tchau!